Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Olá, você de casa, os nossos cumprimentos e o desejo que você tenha uma ótima noite. Está começando mais uma edição da TV Botafogo. Hoje, a edição de número 30. Chegamos a esse número significativo e estamos ao vivo nesta segunda-feira, dia 30 de dezembro, o penúltimo dia do ano, às 8 horas em ponto. Para trazer para você de casa as principais informações, o que de mais importante aconteceu nesta última semana para o Tricolor de Santa Cruz e também para reapresentarmos quadros especiais que foram transmitidos aqui nessa TV Botafogo ao longo deste ano. Quadros especiais como o Fala Guerreiro e o Jogo, esses quadros que foram criados, produzidos pelo nosso companheiro Rogério Morotti. Você vai ter hoje a oportunidade de rever alguns dos principais quadros. Craques do passado vão falar aqui hoje na TV Botafogo. Um programa especial que também vai contar com a participação dos líderes dessa atual diretoria. Rogério Bariza, o presidente em exercício, e também Gustavo Assete Ferreira, que esteve nesta manhã no estádio de Santa Cruz. Nós gravamos uma entrevista com ele, ambos aí para fazer um balanço do ano de 2013 e também projetando o ano de 2014. Claro, como sempre, com a expectativa muito boa para um grande campeonato paulista, para que o Botafogo brigue mais uma vez pela vaga na Série D e também busque esse acesso para a Série C do brasileiro. Isso é o que todo mundo quer, todo mundo deseja para o Pantera no próximo ano. Sem perder tempo, nós vamos aqui, estamos com muitas atrações, vamos falar, claro, também da Copa São Paulo de Futebol Júnior, a estreia do Pantera, nesse domingo já, hein? Começando a temporada 2014, com esta copinha, com a Copa São Paulo, Botafogo estreando contra o Ceará, lá em Monte Azul Paulista, pelo Grupo D da competição. Mas, já começando com a nossa programação, seguindo com o nosso roteiro, nós falamos inicialmente com o Rogério Bariza, presidente em exercício do Pantera, vai falar sobre o que ele viu de 2013 no Botafogo, os avanços que foram conquistados e o que está sendo planejado para o ano de 2014. Bariza, estamos agora no último programa do ano, queria que você fizesse uma análise, um balanço de como foi esse ano de 2013 para o Botafogo, para essa diretoria que comandou o time no Paulistão, também na Série D do Brasileiro, como é que você viu o ano de 2013 para o Botafogo? Foi um ano de muita dificuldade, mas também um ano de muitas alegrias. O Botafogo conseguiu fazer um campeonato paulista adequado à sua história, terminou em sétimo lugar, conseguimos classificar para a Série D do Campeonato Brasileiro. Aí, infelizmente, na Série D nós não conseguimos nossa classificação, talvez por um pouco de falta de investimento, de capacidade de investimento do clube, que nós acabamos tendo que pagar várias dívidas, várias coisas, então nós não tínhamos numerário suficiente para poder fazer um time que seria possível nós classificarmos para a Série C. E depois, no fim do ano, a classificação para uma final de Campeonato Paulista do Sub-20, um belo papel. Também o terceiro lugar do Sub-17, também o Sub-15 fez um bom papel. Então, a categoria de base também nos deu várias alegrias. Então, a diretoria do Botafogo vê com bons olhos o ano de 2013. Bom, além da questão do futebol, né, as questões administrativas, o Botafogo também teve um avanço importante com a questão do terreno ali próximo à Costabile Romano. Exato. A Câmara de Vereadores, a prefeita, Darcy Vera, ratificaram já um direito que já era do terreno, que podia construir edifício alto. Então foi a prefeitura e juntamente com o vereador Cícero, que fez um excelente papel, que nos ajudou muito, ele e os demais vereadores, consolidaram essa lei que vai poder fazer edifício alto, construção de edifício alto nessa área, que é a área do Botafogo, uma área da Costabile Romano. Como é que está esse processo? Interessados? Houve algum avanço?
Nós estamos esperando até um documento sair da prefeitura, que é uma certidão de diretrizes, certo? E já andamos, essa diretoria já andou conversando com algumas pessoas interessadas. E estamos esperando sair a certidão realmente para poder avançar numa futura negociação. Bom, olhando para trás, tudo que aconteceu em 2013, você gostaria de mudar alguma coisa? Se arrependeu de alguma coisa? Ou você acha que alguma coisa foi importante para trazer avanços para a vida do clube? A gente fala que nós nunca devemos cometer os mesmos erros. E que 2014 assim seja. A diretoria não quer cometer os erros que aconteceram agora nesse ano 2013. Mas a situação financeira muitas vezes nos dificulta um pouco. Mas estamos trabalhando. Torcedor do Botafogo pode ter certeza que essa diretoria se empenha ao máximo e que 2014 esperamos um ano melhor que 2013. Bom, para o assunto que diretamente mais interessa ao torcedor, é o futebol, né? O Paulistão de 2014, como é que são esses processos de montagem, essas movimentações que o Botafogo vem tendo por enquanto? Você está otimista em relação ao time para o ano que vem? Estamos, sim. O Wagner já agora vem fazendo seu trabalho, a diretoria de futebol também, contratamos vários jogadores, ainda temos alguns jogadores para acertar, certo? Apresentamos agora o Caldeira, Gilmar, o Gomes, e tem mais uns 3 jogadores que devem vir aí para reforçar o elenco do Botafogo. Dá para passar algum piso? Como é que está a movimentação? Não, ainda não dá para passar. Coisa que tem negociação, estamos esperando respostas, tem jogador que a gente conversou, mas está esperando uma resposta do exterior, então a prioridade desse jogador é exterior, e são coisas que vão ser resolvidas mesmo só aproximadamente do dia 6, acredito. O objetivo do Botafogo, claro, vai ser brigar novamente para conquistar essa vaga para a Série D, né? Qual que você acha que vai ser o grande desafio, né, o maior obstáculo que o Botafogo vai ter nesse próximo Paulistão? Teremos 15 obstáculos, serão 15 partidas. Então, são 15 obstáculos, 15 pedras no nosso caminho, e o Botafogo tem que pensar em vencer. Certo? Primeira coisa é sempre pela dificuldade até de formação de um time a cada 6 meses, o primeiro pensamento é não cair. E depois, sim, classificar para uma Série D, fazer um bom papel. E quem sabe depois, no fim do ano, comemorar o acesso à Série C do Paulistão Brasileirão. Para os torcedores que estão assistindo a gente agora, você gostaria de deixar uma mensagem, né, um lembrete a todos, né, de que 2014 pode ser muito bom, mas precisa ter o apoio da torcida. Né? Exato. Todo torcedor do Botafogo, um feliz 2014. E a mensagem é que todo torcedor do Botafogo tem que estar no estádio de Santa Cruz. A casa do torcedor do Botafogo é o estádio de Santa Cruz. O time depende de você, os jogadores dependem de você. Essa diretoria procura fazer um trabalho sério e depende do apoio do torcedor, dos jogadores também. Então, 2014, vamos encher o estádio de Santa Cruz. Um feliz 2014 para todo mundo. Legal, recado dado pelo nosso Rogério Bariza, presidente em exercício do Tricolor, e daqui a pouquinho também exibiremos a entrevista feita hoje pela manhã com Gustavo Sete Ferreira, presidente que está de licença do cargo lá no Botafogo. Afinal de contas, nas últimas semanas nasceu o Daniel, mais novo botafoguense, que está aí, o primeiro filho do Gustavo Sete, que daqui a pouquinho também estará pulando aí, feliz da vida, nas arquibancadas do estado de Santa Cruz. A gente vai agora para o nosso primeiro intervalo e na sequência voltamos com muito mais. Tem Paulistão, Copa São Paulo, vamos começar a apresentar os quadros especiais, o Fala Guerreiro e o Jogo, nesse dia 30 de dezembro, a última TV Botafogo desse ano de 2013. Voltamos já com a TV Botafogo para você. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. No
Bardoval. A cada dia, um cardápio diferente no almoço, com especialidades imperdíveis da culinária brasileira e um tempero exclusivo. E no happy hour, além daquela cerveja geladíssima, você encontra várias sugestões em porções quentes e frias. Aproveite e faça seu aniversário ou confraternização no Bardoval. Avenida Senador César Vergueiro, 1115. Telefone 16-3911-2171. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em dois endereços. Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Passaporte Paulistão 2014. Assista os jogos do Pantera no Santa Cruz por R$200, podendo sentar na arquibancada coberta. Não perca tempo. Vá à loja Pantera Shop e garanta o seu. Ou acesse panterashop.com.br. Na Estância Churrascaria, além dos melhores cortes e carnes, você conta com espaço kids, ambiente climatizado, atendimento personalizado e estacionamento coberto com manobrista. Comemore na Estância com a família e os amigos ou faça suas reuniões e negócios aqui. Avenida Presidente Vargas, 1100. Telefone 3911-9513. Estância Churrascaria. A Ótica Conceito é uma ótica diferenciada. Lá você encontra diversas opções em lentes oftalmológicas, além de grandes variedades de armações de grau e solar das melhores marcas. A Ótica Conceito possui laboratório próprio com qualidade digital na montagem de lentes. Óticas Conceito, a melhor escolha para quem busca qualidade e preço justo. Em três endereços em Ribeirão: Avenida Independência, 2175, Avenida Adolfo Bianco Molina, 2036, e Rua São Sebastião, 535, no centro de Ribeirão. Ótica Conceito. Visão é coisa séria. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Estamos de volta e ao vivo nesta segunda-feira, a última TV Botafogo de 2013, dia 30 de dezembro, às 8 da noite, mais 11 minutos. Hora e vez de falarmos de futebol de base, Copa São Paulo. Última semana de preparação do Botafogo para o torneio que abre o calendário do futebol de 2014. Nesse domingo, o Botafogo recebeu o time profissional do Sertãozinho no campo do CT Manoel Leão. As fotos para você dessa partida: empate em 2-2. O time da base jogando muito bem contra os profissionais do Sertãozinho, que vai disputar a Série A3 do Campeonato Paulista. O Botafogo, comandado pelo técnico Macalé, foi a campo com Guilherme, Léo, Zé Eduardo, Matheus Mancini e Henrique. Lineker, Fábio Pimenta, Wesley e Alex, Michel, Isaac. Esse deve ser o time também que deve estrear nesse domingo às 4 horas da tarde contra o Ceará no estádio Otacília Patrício Arroio, em Monte Azul Paulista, nesta primeira rodada da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Aí alguns lances da partida: o Botafogo teve um ótimo comportamento contra a equipe do Sertãozinho, principalmente enquanto os titulares estavam em campo, venciam por 2-1, e apenas quando o Macalé fez todas as alterações, trocou todos os jogadores de linha, que o Sertãozinho conseguiu buscar o gol de empate em 2-2. O resultado deu muito ânimo para a garotada, que amanhã pela manhã faz um coletivo, um treinamento tático lá no estádio Santa Cruz, para que aí sim o Macalé possa definitivamente armar essa equipe, deixar o time pronto para a estreia na Copa São Paulo, repito, nesse domingo, 16h, lá em Monte Azul Paulista. Botafogo e Ceará vão jogar nesta primeira rodada e estão no Grupo D, ao lado de Monte Azul e Guaicurus, do Mato Grosso do Sul. Esses times se enfrentam um pouco antes, às 14h, lá no mesmo estádio, o estádio Otacília Patrício Arroio. Quero lembrar também ao pessoal de casa que a TV Botafogo vai transmitir os jogos do Pantera na competição. Para isso, nós precisamos contar com o apoio do empresariado de Ribeirão Preto, muito importante para que você possa apoiar não só
pessoal do Departamento de Comunicação da TV Botafogo, mas também a meninada, os jovens valores do Botafogo, que vão mostrar o seu papel, o seu desempenho, toda a sua habilidade e categoria nesses jogos da Copa São Paulo. Para você que quiser cooperar, que quiser estampar as suas marcas nas transmissões da TV Botafogo, telefone para você na tela, 16-3441-3176. Ou você pode mandar também um e-mail para o Elton, que é o responsável pelo departamento de vendas, pelo e-mail hsantos@botafogosp.com.br. Portanto, as informações para você. Uma última nota importante: o técnico Macalé, confirmou hoje pela manhã que o Vitor, meio-campista, um dos destaques na campanha do vice-campeonato no Paulista Sub-20, não vai disputar a Copa São Paulo. O Vitor vem treinando com o time profissional, sendo até utilizado na maior parte do tempo como titular na equipe do Wagner Lopes. Até por isso, o Macalé preferiu não utilizar o Vitor na Copa São Paulo. Ele vai seguir com o time profissional, situação que não acontece com o Matheus Mancini. Ele vinha treinando como profissional, mas já foi integrado ao time sub-20 para disputar a Copa São Paulo. Portanto, o Vitor, que estava inicialmente naquela lista de 30 jogadores do Macalé, não vai disputar a Copa São Paulo, já vai ficar diretamente com a equipe profissional e participando da pré-temporada que começa no Botafogo a partir do dia 2 de janeiro. Nesse próximo dia 3 agora, o Macalé vai ter, não só o Macalé, mas todos os times que participam da Copa São Paulo, que fazer aquele último corte. Todos os times têm uma lista com 30 jogadores, mas para a competição no regulamento diz que 5 atletas serão cortados. O Vitor não vai participar, que vai ficar com o time profissional, e mais 4 serão cortados nesse próximo dia 3, quando aí sim será dado o pontapé inicial na competição. Botafogo estreando no dia 5, no domingo, às 4 da tarde, contra o Ceará, lá em Monte Azul Paulista. Sorte a meninada do Pantera, aos jovens valores do Botafogo, que fizeram uma ótima campanha, ou ótimas campanhas, nesse ano de 2013, e agora vão tentar a sorte mais uma vez, começando por esta Copa São Paulo, a partir desse domingo, e toda a cobertura você vai ter aqui na TV Botafogo na próxima segunda-feira, com certeza. Agora são 8 da noite, mais 16 minutos. Vamos começar agora a dar voz ao passado. Craques da história do Botafogo vão falar mais uma vez aqui nesta TV Botafogo. Começando com o quadro Fala Guerreiro, que conversou com o ex-zagueiro Baldock, jogador de tantas histórias no futebol nacional também, por que não, falou com o nosso Rogério Morotti. Lembra de algum time especial do Botafogo? Aquela...
Então, o Félix sempre exigiu as paciências desse, mas de papel, que ele era magrinho. A gente ficava até com medo quando o cara batia muito forte, estava pegando o peito dele e passava para o lado de trás. Então, é aí, numa dessas gozações, ele falou: quem que é aquele? Chamou até de cavalo, um cavalo, no lateral esquerdo, que não chutava. Ele arrebentava a bola. Mas por quê? Você não joga num jogo da Portuguesa, no campo assim, você referia um estádio, uma noite, chovia, saiu uma falta perto da mesa do representante, que era usando caçada ali entre o campo e o alambrado. E todo mundo, a ideia era cruzar. Mas quando o campo estava molhado, a gente pensava, pulenta é o Carlos. Pulenta, dá no gol, é muito longe, dá no gol. Deu uma varada que ela entrou no ângulo, o Félix não viu nenhum, entrou. E depois saiu um outro lance do outro lado, longe também, ele fez a mesma coisa. Então, mas ele sempre bateu muito forte, não dava tempo, e o campo molhado, bola pesada. Ah, o garoto sempre deu bicho bastante, bicho para nós. O Aldo, o senhor também falava para mim que tem boas recordações do Botafogo, tanto que tem um quadro aqui atrás com a cabeça do Botafogo. Uma fase boa, né? Eu agradeço sempre, às vezes eu falo muito para trás, claro, que eu nasci, fui criado aqui, mas o Botafogo me abriu as portas para que eu pudesse jogar no futebol brasileiro. Claro. Então eu sempre agradeci, sempre tive consideração por tudo que ele fez. Claro que eu retribuí também, mas ele abriu as portas para que eu pudesse jogar. Então, Doutor, então está aqui tomar a camisa do Botafogo, em nome da diretoria, do presidente Gustavo Assedi, de toda a diretoria, uma camisa oficial do Botafogo para o senhor guardar. Tá? Eu tive a honra de jogar no Botafogo, de participar do Botafogo, mas as camisas que a gente guardava, os filhos, agora os netos, acabam sumindo. As gincanas que eles promovem, você não tem uma camisa assim para emprestar para a gincana, ele não volta. Então, vamos guardar. Essa aqui eu vou dar para o meu neto. O maior orgulho, só vou lidar se você guardar, que agora não tem mais. Então, tá bom. Falando dessa questão da camisa, então, aqui é a camisa do Botafogo, vamos colocar aqui do lado. Temos duas camisas aqui que eu acho que essa só não deu pra ninguém. Né? Então, mas já tá separada aqui pra dar, eu tenho um casal de filhos. Ai. Pra dar pra uma filha e pra um filho. Essa realmente é a. O original da Copa de 70. 70, meu número é 14, na inscrição. Essa aqui. Ela tá guardada direitinho, sem nada, porque a minha patroa embalou e pôs dentro de uma mala de viagem e guardou no maleiro. E não mexe. Mas eu tinha algumas outras que foram embora. Eu vou pedir pro João pegar também. O Aldoc tem um agasalho original também da Copa de 70. A camisa número 14 do Aldoc. Se você pegar as fotos na Copa, essa número 2, está aqui o escudo do CBD, a Confederação Brasileira de Desportos. E aqui o agasalho também. É isso, um agasalho raridade. Se você pegar as fotos das revistas da época, você vai. Mas nunca conseguiu guardar o resto, o pessoal da gincana. Mas foram levando devagar. São coisas que não tem preço, né, Valdão? E para a família tem um valor inestimável, porque sempre vai trazer lembrança. Uhum. A gente vai embora, mas fica alguma coisa aí dos netos. Valdão, falando da Copa de 70, o senhor falou que ser titular era fácil. Joga ali, Pelé, Rivelino, Tostão, né? Durante essa reserva, o senhor foi treinar contra esse pessoal. Tem muita gente que acha que era fácil, mas não era, né? É diferente de agora, né? Eu comentei contigo outras oportunidades. Na época ele tinha 28 ou 30 jogadores convocados. Eles iam selecionar 22. Não eram 23, eram 22. Depois chamou o goleiro porque machucou lá. O menino machucou, já tinha escrito. Então, você tinha que treinar, treinamento não físico, não piscina, não no histórico, era treinamento. Jogo A contra o jogo B. Então, os caras perguntavam, e aí, pai? E aí eu me considerei campeão do mundo muito mais por isso que eu fiz para poder conseguir a vaga do que outra coisa. Pastor, vamos voltar um pouquinho a carreira. Então, Batatais, Botafogo, chegou no Palmeiras. Quantos anos de Palmeiras? 66, 71. 5 anos. Jogou na academia. Fui campeão do Palmeiras. 66 foi campeão paulista, 67, eu não lembro se foi 69, 68, fui bicampeão brasileiro. E a passagem para o Corinthians? 71? Foi. O senhor quis ir para o Corinthians, foi muito dinheiro na época, até foi uma das primeiras transações entre o Palmeiras e o Corinthians, né? Foi, para ser honesto,
eu fiquei sabendo, o Minério era o treinador, o Minério era o treinador. Oswaldo Brandão, treinador de São Paulo. E o Nelson Júnior, treinador do Corinthians. Eu lembro o nome dos treinadores, porque há uns dias antes, o Oswaldo Brandão esteve na minha casa, almoçou na minha casa, junto com o diretor de São Paulo. Ele falou, você quer ir em São Paulo? Mas por quê? O Palmeiras vai negociar você. Mas não, para mim, eu vou para qualquer lado, agora eu preciso saber por que o Palmeiras está fazendo isso. Aí o Pinheiro falou, olha, eles me perguntaram que eles vão vender o bolsão do interesse. Passou uma semana, foram os caras do Corinthians lá, foram o Baldock, nós te contratamos. O Baldock, e aí no Corinthians, o senhor estava até me relembrando, eu queria que o senhor contasse rapidinho, o senhor ficou um ano e meio parado no Corinthians, né? No final do contrato. Vicente Matheus não queria que o senhor jogasse no Corinthians de forma nenhuma, né? Ele achava que o jogador do Palmeiras não dava certo no Corinthians. Mas é isso aí, passou. Já foi. Eu acho que tudo que eu fiz no futebol valeu muito mais do que... Isso era uma pequena coisa que ficou de lado, me magoou, claro. Mas fazia parte, Deus quis assim. Vamos lá. O senhor fala que a imprensa regional só aparece aqui de 4 em 4 anos quando vai ter Copa do Mundo. A gente veio antes da Copa, né? Na Copa do Mundo desaparece. Então, vamos ver se na outra Copa a gente tá vivo. Obrigado mais uma vez por ter aberto a porta da casa aí para receber a gente do Botafogo, sempre receptivo com a gente. Nas horas. Aqui vai tratar essas horas que você quiser. E agradecer mais uma vez a Botafogo pela lembrança. Está aí, campeão do mundo em 1970, jogador do Batatais, Botafogo, Palmeiras, Corinthians, encerrou a carreira até cedo lá no Fortaleza. Tem muita história, a gente passa aqui até a história aí com mais umas 2-3 horas. Recebeu a gente super bem aqui na cidade de Batatais. Obrigado, Baldock, está aí. Fala, Guerreiro, na próxima semana a gente volta com mais um programa. Legal, sempre bom ouvir os nomes do passado que ajudaram a construir a história do Botafogo. Baldock foi um deles, uma figuraça, já já, mais personagens importantes dessa trajetória vitoriosíssima do Pantera em seus 95 anos. A gente vai para mais um rápido intervalo, na sequência voltamos com muito mais para você. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. No Bar do Val, a cada dia um cardápio diferente no almoço, com especialidades imperdíveis da culinária brasileira e um tempero exclusivo. E no Happy Hour, além daquela cerveja geladíssima, você encontra várias sugestões em porções quentes e frias. Aproveite e faça seu aniversário ou confraternização no Bar do Val, Avenida Senador César Vergueiro, 1115, telefone 16-3911-2171. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em 2 endereços. Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Passaporte Paulistão 2014. Assista os jogos do Pantera no Santa Cruz por R$ 200, podendo sentar na arquibancada coberta. Não perca tempo. Vá à loja Pantera Shop e garanta o seu. Ou acesse panterashop.com.br. Na Estância Churrascaria, além dos melhores cortes e carnes, você conta com espaço kids, ambiente climatizado, atendimento personalizado e estacionamento coberto com manobrista. Comemore na Estância com a família e os amigos ou faça suas reuniões e negócios aqui. Avenida Presidente Vargas, 1100. Telefone 3911-9513. Estância Churrascaria. A Ótica Conceito é uma ótica diferenciada. Lá você encontra diversas opções em lentes oftalmológicas, além de grandes variedades de armações de grau e solar das melhores marcas. A Ótica Conceito possui laboratório próprio com qualidade digital na montagem de lentes. Óticas Conceito, a melhor escolha para quem busca qualidade e preço justo. Em 3 endereços em Ribeirão: Avenida Independência 2175, Avenida Adolfo Bianco Molina 2036 e Rua São Sebastião 535, no centro de Ribeirão. Ótica Conceito. Visão é coisa séria. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão.
Estamos de volta com a TV Botafogo nesta segunda-feira. Estamos ao vivo, 8 da noite, 29 minutos, 29 minutos, mandando um abraço para o Lucas Vini, na audiência da TV Botafogo, e também para o professor José Eduardo Roselino. Está lá em Campinas. E amanhã, né, como colocaremos esse programa da TV Botafogo em edição no YouTube, na internet, você pode acompanhar novamente os quadros, o programa na íntegra, no nosso canal no YouTube. Ele vai acompanhar e está recebendo o nosso abraço para ele que está em Campinas e é torcedor super fiel deste nosso Pantera, o Tricolor de Santa Cruz. Voltando para o passado, voltando para a história do Tricolor, vamos agora acompanhar um dos jogos históricos da campanha inesquecível de 1977. Muitos jogos construíram a campanha vitoriosa do Botafogo e um deles, um dos mais importantes, foi este Santos 2, Botafogo 3, que você revê agora no quadro especial de Rogério Morotti. O Botafogo fazia uma campanha espetacular no Paulistão de 1977. Comandado por Sócrates, Lorico e Zé Mário, o Tricolor venceu 5 e empatou 2 dos 7 primeiros jogos daquele estadual. No entanto, na noite da terça-feira, dia 23 de março daquele ano, pela 8ª rodada do Paulistão, o Tricolor teria uma pedreira pela frente. Enfrentaria o Santos lá na Vila Belmiro. A equipe praiana entrou em campo com Wilson, Léo, Ailton Silva, Neto e Fernando, Carlos Roberto, Ailton Lira e Reinaldo, Tonzinho, Totonho e Bozó. Já o Pantera do técnico Jorge Vieira estava escalado com Leonete no gol, Wilson Campos, Miro, Manuel e Mineiro, Mário, Lorico e Sócrates, Zé Mário, Osmarzinho e João Carlos Motoca. O árbitro da partida foi Oscar Escôfaro. Invicto na competição, o Botafogo desceu a serra confiante que poderia voltar para Ribeirão Preto com mais 3 pontos na bagagem. Mas sabia que no momento nós éramos o melhor time da nossa. Quem tinha 2 jogadores que nem Sócrates e Zé Mário, sem contar o Aguilera, sem contar o Lorico, era um time grande, pô. Nós sabíamos que ia chegar o título. Isso não tinha dúvida, então já foi lá para ganhar mesmo. Então, por isso que nós fomos lá para a Vila, para ganhar o jogo, realmente. E outro, esse jogo aí, tinha o Pelé assistindo, que depois do jogo ele consagrou o soco, né? A partida, porém, não seria tão simples assim. Aos 8 minutos, Totonho, de cabeça, abriu o placar para a equipe praiana. A coisa ficaria pior aos 29 minutos, quando Manuel, o Manelão Pancada, foi tentar cortar e marcou contra. O banco de reserva estava atrás do gol, né? Era atrás do gol ali, saía do vestiário, estava ali atrás. E o Botafogo perdendo de 2-0, um barulho enorme na Vila, aquela gritaria, né? Aí o seu Jorge olhava assim do banco para o pessoal assim, todo mundo se escondia. Ninguém queria entrar. Pô, 2-0, um pouco. Eu tava com medo de entrar naquele jogo. 2-0 em Santos, quer dizer, também já acabou a partida. Mas o Sócrates era um fenômeno, né? Ele, Zé Mário, uma coisa que eu acredito que não jamais vai ter. Eles equilibravam, resolviam mesmo. Coisa de louco, coisa do outro mundo. A reação do Pantera partiu ainda na primeira etapa. Sócrates, também de cabeça, diminuiu aos 42 minutos. O Botafogo manteve a pressão e chegou ao empate aos 44 minutos, novamente com Sócrates, e foi um golaço. Magrão tocou por cima do goleiro Wilson, a bola bateu na trave e no rebote, na sua especialidade de calcanhar, o doutor deixou tudo igual na Vila Belmiro. Gol que consagrou ele, né, naquela partida. A bola bateu na trave, ele passou da bola, ele voltou, não tinha como ele fazer diferente. Ele só tinha que realmente dar de calcanhar. Bateu na trave, ele passou, ele voltou e tuf. Deu de calcanhar fazendo 3-0. Foi a maior alegria, né? Jogando diante de 21.840 torcedores, o Pantera conseguiria chegar à vitória, a sexta naquele Paulistão, aos 20 minutos do segundo tempo, com o atacante João Carlos Motoca, após receber o cruzamento. Olha a boa oportunidade, bateu, gol! Naquele Paulistão, o Botafogo conquistou o troféu da cidade de São Paulo por ter vencido o primeiro turno em cima do São Paulo, lá no Morumbi. Ao final da competição, o lendário Tricolor ficou atrás apenas de Corinthians e Ponte Preta. Música.
Muito bem, histórias de 77 com o quadro O Jogo e essa partida inesquecível entre Santos e Botafogo. Botafogo vencendo lá na Baixada Santista pelo placar de 3-2. Agora, o recado do Pantera Shop, né? Preços imperdíveis, ofertas especiais chegando para você na sua telinha. As bermudas novas, hein, que chegaram na loja oficial do Pantera. Bermudas de Tectel, olha que material bonito. Também vem com o símbolo bordado. Aí, agora sim, aparecendo o símbolo. Cada uma dessas bermudas pelo preço de R$ 60,00. Temos aqui na cor preta, aqui o próximo modelo, vou passar aqui para vocês. E também na cor vermelha. As bermudas chegaram, produtos novos. Lá no Pantera Shop você encontra na loja física, que tem horários especiais essa semana, hein? No dia 1º e amanhã, a loja estará fechada e ela será reaberta. Vai abrir de novo na próxima quinta-feira, dia 2, da 1 da tarde às 18 horas e depois volta ao seu horário normal de funcionamento. O site para você acessar e acompanhar as ofertas é o panterashop.com.br, onde você também pode comprar o seu passaporte pelo preço de R$ 200,00. Lembrando, para você também tem a facilidade para você parcelar no cartão de crédito em até 3 vezes, recado dado do Pantera Shop para você que está nos acompanhando. Estamos ao vivo, lembrando, hein? 8 da noite, mais 35 minutos, vamos falar do Paulistão de 2014, hein? Chegando agora com a apresentação dos últimos reforços que foram apresentados, foram anunciados, chegaram na última sexta-feira, o Rafael Caldeira e o Gilmar, conhecidíssimos da torcida, falando agora na TV Botafogo. Gilmar, boa tarde, bem-vindo novamente. Você e o Caldeira estavam no elenco desse ano, que fez uma campanha histórica, vamos dizer assim. O que em 2014 tem que ser repetido e o que não pode ser repetido para que, de repente, o Botafogo alcance o mesmo nível no Paulistão ou dê um passo à frente? Primeiramente, boa tarde. Primeiro, vou agradecer aí a todos que por ter confiado para a minha volta. Eu estou feliz por isso. E a gente tem que focar, velho. Acho que ano passado a gente fez uma boa campanha porque a gente focou, todo mundo se fechou mesmo, se uniu e trabalhou forte. E eu tenho certeza que a galera que já está aqui está treinando forte, e tanto eu como o Caldeira, como quem está chegando, vai trabalhar bem para alcançar o nosso objetivo, que é, com certeza, tentar fazer melhor do que a gente fez esse ano, né? No 2014, que a gente faça melhor. É difícil, o campeonato é muito difícil, mas eu tenho certeza que com a qualidade dos jogadores que tem que está chegando, nós temos tudo para fazer um bom campeonato, para alcançar coisas melhores também. Gilmar, boa tarde. Como é que está seu nível físico? Até porque o Wagner Lopes, ele prioriza muito a parte física desde os atletas que estão aqui. E no Icasa você fez bastante jogos, se não me engano foram 17 jogos no Campeonato Brasileiro da Série B. Hoje, fisicamente, como é que você está? Já faz um tempo que a Série B já acabou. Qual é o seu nível físico hoje? Cara, não perdi muito, porque quando eu parei agora, só parei de treinar mesmo uma semana e passei uma semana descansando. E outro já estava, voltei para a academia fazendo treino físico junto com alguns preparador físico, amigo meu da minha cidade. A gente está trabalhando, não tão forte como é uma coisa mais diferente, né? Uma coisa para você se manter. É uma coisa diferente você estar junto com o grupo e fazendo os trabalhos que o professor manda. É uma coisa mais diferente, mas eu acho que em 70%, com pouco tempo, eu já chego no meu nível melhor. Você vai encontrar aqui o Wagner Lopes, que é um técnico totalmente diferente do Marcelo Veiga. Marcelo Veiga, todos os jogadores que foram apresentados aqui, que defenderam o Botafogo no ano passado, nesse ano, sabe que é um cara que gosta de falar um palavrão, trata o atleta um pouco diferente. E o Wagner já tem uma postura um pouco mais diferente, uma postura mais de conversar com os jogadores de uma forma mais individual. Vai ter muita diferença trabalhar com o Wagner do que foi com o Marcelo Veiga? Cara, cada treinador tem uma sua maneira, né, de trabalho. E é bom também, a gente pega o professor Veiga, um cara que é mais agitado, um cara que cobra bem, mas também é um cara que é parceiro também. E às vezes até ele pedia desculpa a gente por ele ser tão explosivo às vezes. Ele chegava pra gente pedir desculpa. E como é a maneira do professor Wagner agora, é um cara que entende, que conversa mais. Eu vi já ontem, hoje já vi, é um cara que conversa, um cara que já explica, é um cara que não tá xingando. Isso aí sempre é bom também, cara. É uma coisa que você vai aprender com cada um, cada treinador, você vai aprendendo um pouquinho.
Eu tenho certeza que com ele nós temos muito o que aprender e dentro desse trabalho a gente vai se conhecendo melhor. E eu tenho certeza que o trabalho dele não é uma coisa que é um pouco é mais diferente, né? Um cara que não vai xingar é uma coisa que é mais tranquila. Mas para mim está tranquilo também, que eu não me importo muito com isso não. Mas é focar mesmo no trabalho, respeitar o professor, não importa se ele já vai lhe xingar, se ele vai, vai falar mais manso. O negócio é você fazer o seu trabalho bem feito e respeitar a cada um. Entendeu? Mais alguma pergunta? Caldeiro, boa tarde, bem-vindo. Boa tarde. Claro que você espera que esse ano sua história no Botafogo seja mais longa do que foi em 2013. O que significa para você até essa volta ao Botafogo? É terminar uma história que começou nesse ano? É verdade, né? Boa tarde, primeiramente. Agradecer também o pessoal. Foi muito importante a minha volta. O pessoal da diretoria aqui do Botafogo, torcida, enfim, todo mundo. É, como você falou, né? Eu vim aqui, eu sempre falei brincando, mas é a verdade. Eu queria terminar o que eu comecei ano passado. Eu acho que o ano passado foi esse ano. Eu acho que foi um início muito bom na minha carreira, tanto para mim, particularmente, como para o Botafogo. Estava muito bem. Infelizmente, aconteceu a lesão. Mas agora, esse ano aí, como você falou, é fortalecer, é treinar forte, para esse ano aí jogar o campeonato inteiro, aí, se Deus quiser, ajudar o Botafogo a chegar melhor do que esse ano. Aí, portanto, a participação de Gilmar e Rafael Caldeira foram apresentados, já estão treinando com o grupo e fazem parte desse elenco que vai disputar o Campeonato Paulista. Na tarde de hoje, dessa segunda-feira, a diretoria de futebol confirmou a liberação do zagueiro Ednei. Após um pedido feito pela comissão técnica, o jogador acabou sendo liberado e está fazendo a rescisão contratual em comum acordo. O Ednei, portanto, não faz mais parte do elenco do Botafogo. Pantera vai continuar na busca por reforços e na próxima segunda-feira já há informação que reforços importantes, conhecidos do futebol estadual, também nacional, podem chegar na próxima segunda-feira para reforçarem essa equipe do Pantera, que já está praticamente montada, as últimas peças estão sendo contratadas e o time vai se fortalecendo cada vez mais para fazer uma boa competição no próximo ano no Campeonato Paulista. E claro, assim que novidades forem apresentadas, forem confirmadas, a gente traz para você aqui na TV Botafogo e também pelo site oficial do Pantera, pelas redes sociais, pelo facebook.com/botafogo_rp ou pelo site oficial o botafogosp.com.br. Continuando com a nossa programação, com as nossas atrações para o programa de hoje, repito mais uma vez, estamos ao vivo às 8 da noite, mais 42 minutos. Agora nós vamos conversar com mais um integrante, mais um dos comandantes, assim, né, dessa atual diretoria, com Gustavo Assete Ferreira. Esteve nesta manhã no estádio Santa Cruz e nós conversamos com ele para que ele também faça um balanço desse ano de 2013, que está chegando ao seu fim. Estamos no penúltimo dia deste ano de 2013 e também projetar o que ele espera, o que ele imagina que vai acontecer com o Botafogo na próxima temporada. Gustavo Assete conversa com a equipe da TV Botafogo. Presidente, agora você retornando aqui ao Santa Cruz, nesse praticamente último dia do ano, né, para essas atividades, movimentação da diretoria, saber de você também qual que é a análise que você faz desse ano de 2013, como que você viu 2013 do Botafogo? Olha, Luiz, eu acho que o 2013 do Botafogo tem que ser dividido até o jogo do Mogi e depois o jogo do Mogi dentro do campo. Em termos de futebol profissional, nós tivemos um bom momento até a classificação e depois o segundo semestre e do jogo do Mogi em diante, de fato, não foi bom. Né? Nós não conseguimos chegar à semifinal, tivemos uma derrota com dois jogadores a menos, mas que de fato foi uma derrota séria. Depois o trabalho da Série D foi um trabalho montado de maneira um pouco atropelada pelo calendário. A gente tinha uma estreia absurda, depois de 40 dias de parada pela Copa das Confederações. Chegamos perto da classificação, acho que esbarramos lá no jogo do Metropolitano, depois de 3-4 bons jogos seguidos, né, nós conseguimos ter um jogo muito ruim em Blumenau e fomos eliminados, o que é lamentável. Eu acho que se a gente passasse dali, a chance de acesso era boa, né, tanto é que o Metropolitano chegou. E de fato muita coisa foi atropelada no segundo semestre em termos de futebol. Toda aquela polêmica também, técnico versus imprensa, técnico versus torcida, time ganha e ainda assim a coletiva é difícil, vide aquela entrevista do Londrina, se vocês se recordam.
Isso também, onde o César Gaúcho vai jogar, que é um outro dilema absurdo que a gente teve no segundo semestre, isso é um problema do técnico. Né? Você traz o técnico, ele define onde o jogador joga. Né? Não a gente da diretoria, nem a torcida e nem, muito menos, a imprensa. Né? Então, também foi um problema grave que nós tivemos. Então, o segundo semestre foi atribulado, a Série D era um campeonato muito difícil. E, de fato, faltou um pouco de sorte, porque onde falta planejamento tem que sobrar sorte. Não havia tempo hábil para o planejamento, e a sorte não nos bafejou. Né? Então, fazer o quê? Bola para frente. Acho que dali para frente, no futebol, falando de futebol, acho que a coisa mudou. Né? A gente tem uma diretoria de futebol séria, trabalhando muito, trabalhando bem. É, eu acho que essa é uma das montagens de elenco mais fáceis que o Botafogo já fez nos últimos tempos. Nós temos ainda cerca de 3 jogadores para chegar, poucos jogadores para chegar. O elenco está aí, está se apresentando agora. Né? Trabalho vem sendo feito. É, de fato, como o Wagner vem dizendo, se atrasou em uma semana pela saída do Pintado, isso foi ruim. Né? Mas quer queira, quer não queira, o Wagner já está com a gente aí algumas semanas e a gente já pode sentir o trabalho. Ontem nós tivemos uma movimentação boa aqui no estado de Santa Cruz, no coletivo. Alguns jogadores ainda estão abaixo, mas isso é natural. O mês de janeiro deve nivelar os atletas por cima. Acho que é um bom elenco. Temos 2 bons goleiros, 2 bons laterais pela direita, 2 bons laterais pela esquerda. Né? Agora o Giovani já voltou a tratar a bola, o Augusto foi bem na Série D e está aí também. Uma zaga bem consolidada, uma zaga muito firme, que dá confiança, aproveitando nossos valores, Henrique Matos, que é um jogador pronto, que pode jogar quando quiser, a Carlos Henrique e também o Matheus Mancini. Um meio de campo pegador, aproveitando o César na zaga, aproveitando o César no miolo, como primeiro volante, tem o Gilmar que aí chegando de volta, que foi muito bom. O Gilmar que teve um problema lá no passado, você lembra, mas até ter um problema de saúde aqui, o Gilmar que era titular absoluto do Botafogo, nós não podemos esquecer isso. Né? Temos o Gomes, que chegou agora, um jovem valor, bom jogador. Segundo volante, nós temos o André Baratella, grata surpresa, o Hudson, que é um jogador que dispensa apresentação para o público da região de Ribeirão, já jogou num grande time aí da Série B, grande, né? Mas médio time da Série B, que fez uma boa campanha, permaneceu, que é o Oeste, já atuou aqui em Ribeirão também, então, jogador que vai colaborar com a gente. É, temos outros valores chegando aí ainda, no meio de campo. É, acredito que do meio, meias, que foi um problema sério do Marcelo Veiga ano passado, nós não temos esse ano, né? Estamos conseguindo trazer os meias que o time precisa para pifar a bola lá na frente. Um ataque que ainda falta alguma coisa, mas que já tem bons jogadores, né? Alguns jogadores... ainda não trabalhando com bola, mas outros já firmes, trabalhando com bola, trabalhando bem. E mais importante que tudo isso, temos 6 jogadores na nossa base, pelo menos 6 jogadores, o Vitinho é uma prova disso, né? André Baratella é uma prova disso, vários jogadores na nossa base atuando hoje no elenco profissional com chance de ser titular. Isso é fruto de um trabalho bem realizado de um outro setor importante do clube, que é a categoria de base. Esse foi um ano muito importante para a categoria de base, a partir do certificado de formação de atletas, os contratos de formação de atletas, certificado de clube formador e o certificado de formação de atletas, muito importante para a gente, deu um peso grande para a base do Botafogo, deixamos escapar o título paulista no detalhe, se a gente jogasse aquela final com hoje 10 vezes, a gente ganharia 8, mas deu nas duas, né? Perdemos, mas o que importa é que revelamos bastante, né? É ótimo, parabéns para a base também, um bom ano da base. Financeiramente, o clube vem buscando se equilibrar, né? É difícil, nós temos ainda a questão aí para resolver, nós temos uma comissão formada a partir do Conselho Deliberativo, que em janeiro deve se reunir para começar a discutir o destino aí do nosso terreno, da nossa situação financeira macro, né? Mas eu acho que enquanto isso não acontece, nós temos que ir fazendo o arroz feijão, o dia a dia, manter tudo em ordem no Paulista, como foi em 2013, e aí também poder exigir o trabalho dentro de campo. Eu tenho muita confiança no trabalho da comissão técnica do Wagner Lopes, tenho uma extrema confiança na diretoria de futebol, quisera eu ter uma diretoria de futebol dessa em 2013, no Campeonato Paulista, que as coisas teriam sido muito melhores. Né? Acho que as coisas estão caminhando bem, vamos para um Paulistão seguro. É, eu acho que, como o presidente Bariza falou aí, a gente tem muita confiança no trabalho e tenho certeza que o trabalho vai dar certo. Com essa mudança para a diretoria de futebol, né? Mas mesmo assim não dá para garantir que vai ser um campeonato perfeito, sem tropeços, né? Mas a sua expectativa de fato, né? Até com mudança de regulamento, campeonato mais curto, em tempo de duração e também de formato, pode ser mais difícil do que foi esse ano? Eu acredito que o campeonato ele é tão difícil quanto, né? Você só tem aí 4 rodadas a menos para corrigir o erro, né?
Mas a correção de erro é para o Botafogo e é para todos os adversários. Então, tá, o Botafogo também vai ter muita dificuldade se o trabalho não der certo. Mas os outros também, né? E pela montagem de elenco que a gente vê por aí, todo mundo está montando de uma maneira mais ou menos igual. Alguns medalhões mesclados com o que tem em casa, quem tem, tem muito clube que não tem base, né? E com jogadores para compor. É o de sempre. Quanto à comissão técnica, o importante é você achar uma comissão técnica, e eu acho que a Série D demonstrou uma lição importante para a gente, que você consiga ter diálogo, né? É importante a diretoria de futebol ter um bom diálogo com essa comissão técnica, isso é muito importante. Um diálogo facilitado pelo tanto que os três diretores de futebol, a diretoria de futebol do Botafogo, tem facilidade em lidar com questões macro e com questões corriqueiras de dia a dia. Isso vem facilitando muito o trabalho. O ambiente no Santa Cruz é muito bom e a gente pode ter uma expectativa aí de um bom paulista. Eu acho que, na pior das hipóteses, nós vamos ter um paulista sem sobressaltos. Acho que 2013 foi um ano de mais erros ou acertos. E o que você faria diferente para 2014? Eu acho que 2013, primeiro, foi um ano de mais acertos do que erros, sobretudo no campo financeiro, na questão administrativa, com essa solução definitiva da área do Santa Cruz, a área toda do nosso estádio e terreno, que é uma área muito valorizada e verticalizável hoje. Isso por si só é um acerto histórico do clube. Mas eu acho que administrativamente o clube também enxugou algumas coisas, mudou um pouco de estrutura administrativa. A gestão anterior, a nossa, já vinha buscando uma organização administrativa muito melhor. Ela melhorou bastante a estrutura administrativa do clube. Nós, acho que avançamos nesse sentido. Ponto ruim do ano passado é do jogo do Mogi em diante. Até lá foi um ano coberto de êxito. Acho que a campanha de 2012 da Copa Paulista também foi boa. Nós tivemos um azar profundo, né, de perder a espinha dorsal do time na segunda fase. E eu acho que a gente tem que saber também não esquecer os acertos, né? E poder aprender também com aquilo que você faz, não só com o erro, mas não deixar de acertar, né? Não abandonar fórmulas. Acho que a fórmula de montar o elenco, deixar um elenco sólido e ter medo do erro é importante. Nós tivemos medo de errar em 2013. Nós, de novo, não temos medo de errar. E é importante. Quem é destemido num campeonato de 15 rodadas, né? Quem diz que vai fazer e acontecer, eu vou ser campeão paulista, está tudo bem, né? É nessa hora que o tombo pode ser grande. Nós temos que aprender com essa experiência, ser humildes, não falar nada. É claro que já começa, como ano passado a gente sabia que o time era bom, mas tinha que aguentar o Bragafogo, a montagem só tem jogador do Bragantino, nananã. Agora é a mesma história, né? Tem que saber engolir seco. Graças a Deus a gente tem uma diretoria tranquila, uma diretoria de futebol excessivamente calma, né? Que sabe suportar esse tipo de pressão, né? E aquilo que o Filipão disse, né? Quem não quer pressão não lide com o futebol. Gustavo, para fechar também, a sua mensagem, né, que você gostaria de mandar para o torcedor, que mais do que nunca vai ser muito importante que ele venha junto com o time nesse 2014, para seja repetida pelo menos essa campanha que o Botafogo fez no Paulistão. Olha, a mensagem que a gente deixa para o torcedor do Botafogo é uma mensagem de otimismo, né? É uma palavra de não só de amizade, mas de parceria com o torcedor. A gente pede que o torcedor venha ao estádio de Santa Cruz, acredite no trabalho que tem sido feito. Essa é uma diretoria que vem trabalhando há um ano e meio, né, sob a liderança minha e do Bariza, e vai continuar trabalhando mais um ano e meio no clube. Aqui muito pouco importam os cargos, né? Eu tenho uma dificuldade grande, porque não consigo ficar em Ribeirão tanto assim. Tenho um ano profissional de 2014 dificílimo, mas vou estar colaborando com o Botafogo, não importa em que função aqui dentro, junto com a diretoria de futebol, junto com o Rogério. Desde que eu vim para Ribeirão agora, há uma semana, venho ao Botafogo todos os dias. Aqui no Botafogo, o que não importa é cargo, ninguém tem vaidade. Nós estamos trabalhando juntos, essa diretoria vai unida e absolutamente unida, sem deflexões, até maio de 2015. Vai trabalhar sério, vai trabalhar demais, vai tentar errar o mínimo possível. A dificuldade financeira é grande? Ela sempre foi, né? E é mais uma vez, quem não quer ter dificuldade financeira, não trabalha no futebol. O torcedor pode ter certeza que nós vamos firme para um paulista sério, um paulista digno e um paulista que vai honrar a camisa do Botafogo. Feliz ano novo a todos. Para fechar, você está na sua licença ainda, nasceu seu primeiro filho, Danielzinho, daqui a pouco vai estar aqui pulando, gritando na arquibancada. Isso. Até quando vem a sua licença? Quando que você está planejando voltar aqui para o Botafogo? Você falou sobre essa questão do cargo, mas até quando que vai a sua licença? Minha licença vai até próximo, ao final do mês de janeiro, né? Essa é uma questão que a gente ainda vai sentar para conversar.
porque eu preciso saber quantos dias por semana eu vou ficar de fato em Ribeirão, não tanto agora no Paulista, mas depois, né? Não adianta também ficar como aconteceu em outubro, por exemplo, depois da eliminação da Série D, que eu fiquei bastante em São Paulo, agora no mês de novembro, cheio de documento para assinar na minha mesa, né? E o Bariza, que está aqui todo dia, não podia assinar porque o presidente era eu, né? Então, nós temos que discutir isso um pouco, como essa presidência foi feita a quatro mãos desde o início de 2013, também se o Bariza seguir como presidente, não há problema nenhum, né? O cargo é o que menos importa aqui, seja como presidente, como vice de alguma coisa, como diretor nomeado, isso pouco importa. O que importa é que nós vamos estar juntos aqui até maio de 2015 e a gente quer entregar esse clube, se for entregar em maio de 2015, um clube redondo, um clube saudável financeiramente, um clube que, dentro de campo, dê muito orgulho ao nosso torcedor, que tenha feito mais um bom paulista de 2015 e que, se Deus quiser, a gente consiga alcançar a Série C ou B do Campeonato Brasileiro, pelo menos, para que a gente possa aí ter de volta o Botafogo ao calendário nacional. Esse sonho a gente não pode deixar passar, deixamos em 2013 e vamos atrás dele de novo, a gente tem que conseguir. Obrigado. Aí, portanto, a palavra do Gustavo Assetti, presidente licenciado do Pantera. Mensagem importante, né? Não há apego a cargos. O pessoal que está lá trabalhando são todos botafoguenses, integrantes dessa comunidade que trabalha em prol do Botafogo. Vai ter acertos? Vai ter erros? Vão ter acertos? Melhor, vão ter erros? Claro, como todo caminho, como toda administração de qualquer coisa na nossa vida, mas o pessoal tem trabalhado bastante para cometer o máximo possível de acertos e esses acertos poderão ser vistos, vão ser vistos, torcemos para que isso aconteça no Paulistão de 2014, que vai ser o pontapé inicial, começa, claro, com a Copa São Paulo e depois com o Paulistão. Nós estamos chegando ao final desse nosso programa, a última TV Botafogo de 2013. Agradeço a todos pela audiência, um beijão para a Maria Alice, que está lá assistindo em casa, um feliz ano novo a todos. Todos que estão nos acompanhando e voltamos na próxima segunda-feira com muito mais na TV Botafogo. Desejamos a todos vocês de casa um ótimo ano novo, felicidades a vocês que estão aí preparando as festas para essa virada de ano. Muito obrigado a todos pelo carinho da sua audiência. Voltamos na próxima segunda-feira às 8 horas da noite. Um abraço, até lá! Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira, varonil, vai tremulando pelo céu do meu Brasil. E falou do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. E falou do Santa Cruz, ninguém engole.